Pense nisso. Ninguém é dono de nada. Todos somos inquilinos. Um dia nós teremos que ir, deixando tudo para trás. Por mais que nos apeguemos a pessoas, lugares ou coisas, tudo é passageiro e nada realmente nos pertence. A vida é uma grande jornada de empréstimos. Recebemos o tempo, o espaço, os momentos e apenas temporariamente fazemos parte de tudo isso. Quando entendemos essa verdade, passamos a valorizar mais o que temos agora, as relações que construímos, as experiências que vivemos. Aproveitamos cada instante com gratidão, sabendo que são únicos e irrepetíveis. O apego cego se dissolve e a paz surge em aceitar que estamos de passagem, apenas deixando uma marca. Então, ao invés de acumular posses, foque em deixar boas lembranças, em cultivar o amor e em viver de forma autêntica. Porque no final, o que realmente levamos são as experiências e a maneira como escolhemos viver. Faça valer o tempo que lhe foi dado, pois ele é o maior presente que a vida nos empresta.